Rapaziada, firmeza total, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo. Rapaziada, estamos começando aquele vídeo pesado na área. E dessa vez aqui, mano, estamos gravando o rolezão com o Polo, com o meu Polo. A gente veio num lugar gravar ali e a gente tá indo embora pra casa. Que eu vi muitas pessoas me pediram, falando: Gá, quanto que custa um Polo, rapaziada? Quanto que custa? Quanto que eu fui ver? Quando eu fui ver os Polos pra comprar, quanto que tava saindo cada? Eu vou explicar tudo pra vocês no vídeo. E vocês curtiram, mano, o comecinho do vídeo? Achando a chave do Polo, brabo, né? Curti também, então meta de 500 likes. Será que a gente chega? Compartilha e se inscreva no canal. E vamos pôr a câmera na cabeça e gravar esse rolezão pesado, mano. Tô com as musiquinhas aqui, ó. Musiquinha da NCS. Essas daqui é sem direitos autorais. Vou colocar aqui, ó. É totalmente sem direitos autorais essas musiquinhas aí. É da hora, hein, rapaziada? Falar pra vocês, curto pra caramba. Ó, se liga, chave demais. Merece 500 likes, rapaziada. Merece, porque, cara, tô ralando pra gravar um vídeo pra vocês, mano. Todo dia ralando. Tô com a meta aí de crescer no canal logo. Tô ralando, tô com 520 vídeos. E minha meta é muito mais, cara. Todo dia tá saindo vídeo no canal. E, rapaziada, muitas dúvidas que eu vejo bastante o pessoal perguntar é quanto custa um Polo, rapaziada. Seja o Polo sedã ou o Polo hatch. Aí muitos vão falar: Gá, mas qual que é mais caro? Polo hatch ou Polo sedã? Rapaziada, essa dúvida tá muito em vocês. Eu tô vendo bastante comentário sobre isso. Então eu vou explicar um pouco. Pra falar a verdade pra vocês, rapaziada, comprei meu Polo. Vai fazer um ano e 5 meses que eu tô com o Polo. Carro excelente, excelente pra você ter mesmo. Se fosse um carro ruim, cara, eu não falava pra vocês ter. Não falava bem do carro. Carro excelente, não quebra nunca. Esse carro eu peguei super barato. Já tinha ido em concessionária ver o mesmo carro. Uma vez eu achei o mesmo carro. Mesmo carro, rapaziada, pretão, 4 portas, com ar-condicionado completasso, igual o meu, tá? Por 30 mil reais, cara, o cara tava pedindo. Agora, o Polo hatch é mais caro que o Polo sedã? Não, rapaziada, ele não é mais caro. Vocês podem conferir qualquer carro que vocês pesquisar. Sendo sedã, ele é muito mais caro que o hatch, cara.
Por quê? Porque ele é maior, rapaziada. Ele é bem maior. É, porta-mala é maior. Ele tem a parte de trás sedanzona. O carro é bem maior. E o Polo Hatch, ele acaba sendo mais, aquele menor do que o sedã. Só que os dois são ótimos carros, são carros excelentes. É o mesmo carro, só muda tamanho, um para cada. Só que eu super recomendo esse carro, carro super excelente, de verdade. Vocês que têm um sonho, mano, de comprar um Polo, pode comprar, que o carro é top. E cara, quanto que tá a tabela? A tabela Fipe. A tabela Fipe do meu carro. Agora, os caras em concessionária, rapaziada, eles metem a faca mesmo. Um carro que pode ser 20 mil reais, eles colocam 30. Como tava o Polo, quando eu fui ver, o meu ele tava saindo na base de 30 mil reais na concessionária. Quando eu fui ver, igualzinho o meu, mesma coisa. E falar pra vocês, cara, que o Polo é um carro excelente, mano. É um carro excelente pra você ter. Muitos que curte pra caramba a série dos Polo. Carro super econômico, eu curto pra caramba. Não tenho o que reclamar desse carro. Ele me traz todos os confortos que eu preciso. Mas é assim, todo carro que você for pegar, sempre o sedã é bem mais caro que o hatch, pelo fato de, pelo tamanho dele. Deixa um pouco os vídeos. Pra caramba, eu vejo muitos inscritos meus falando: Gá, comprei um Polo hoje, cara. Tô muito feliz, Gá. Meu sonho é ter um Polo. Depois que eu assistir seus vídeos, eu quero ter um Polo, rapaziada. Mano, eu fico muito feliz por vocês que estão sempre comentando o canal aí, sempre fortalecendo, falando que você também conquistou o carro que você tinha o desejo de conquistar. Você é louco, eu fico muito feliz por trás da tela também. E eu tô sempre, sempre ali, mano, fortalecendo, lendo todos os comentários que vocês deixam no canal pra mim. Leio todos, cara, fico muito feliz por vocês mesmo, cara. Vocês vão chegar muito mais alto ainda, tenho fé em Deus. Eu vou conquistando aqui, rapaziada, e vocês vão conquistando aí, vai falando pra mim no meu canal aí, vai deixando comentário: Gá, conquistei uma coisa, Gá, conquistei outra. Mano, fico muito feliz por vocês mesmo. Quero ver vocês conquistando. Então deixa nos comentários quando você conquistar alguma coisa, estiver conquistando hoje, estiver conquistando, vai conquistar um negócio daqui um mês. Vocês deixam no comentário, cara, que eu fico feliz, mano, em ver vocês conquistando, cara. Eu fico muito feliz quando o cara comenta que conquistou um Polo naquele dia, que conquistou um carro de sonhos, conquistou uma casa de sonhos, conquistou um PC de sonhos. Cara, felicidade demais isso. Isso é louco, mano. Desejo todo o progresso pra vocês. Vocês evoluam, cresça junto comigo, cara. Quero ver meus inscritos também, todos vocês que é inscrito no meu canal, subir lá no alto comigo, cara. E trabalhando, ralando, mano. E subindo de escada, subindo, subindo. Mano, daqui um tempo a gente vai estar lá em cima, cara. E a gente vai olhar pra trás e vai ver o tanto que a gente batalhou pra chegar. E é isso aí, mano. Fico muito feliz por cada um de vocês mesmo. E assim eu quero também que vocês fiquem felizes pelas minhas conquistas, rapaziada. Não sou rico, apenas sou um trabalhador tentando vencer na vida, correndo atrás dos meus sonhos, independente de onde eu vim, independente de onde eu nasci. Só que eu tô dando a volta por cima, claro, por causa do quê? Por causa do meu esforço, cara. E assim a gente vai conquistando as coisas. Não pode desistir, nunca. Jamais use essa palavra, desistir. Vou colocar outra musiquinha aqui. Proporcionando felicidade, hein, cara. Olha isso, mano. Olha o painel disso aqui. Você tá doido, mano. Você tá doido. Vamos fazer uma capinha. Mostra.
demais, mano. Então, rapaziada, Polo aí você vai achar por 20, 22, 19, depende do estado do cara. E eu aconselho vocês a comprar pessoalmente, cara. Não comprar em concessionária, porque concessionária eles metem muita faca. Claro, se você tiver condições e não achar o carro, sim, vai na concessionária. Mas você acha muitos caras aí no sufoco, precisando vender o carro. Você vai achar muito mais barato, igual eu achei, cara. Olha esse pôr do sol, mano. Vou fazer uma capinha aqui. A capinha vai ficar braba. E só tenho a agradecer a Deus e minha família por tudo que eu conquistei até hoje. Se não fosse por eles, eu não estaria aqui. Meu esforço também. Eu sei que eu vou chegar muito mais longe, se Deus quiser. Rapaziada, fortalece muito no like, se inscreva no canal, ative o sininho de notificação e é nóis. Muito obrigado por tudo, muito obrigado por todas as coisas. Só tenho a agradecer a vocês por tudo que estão fazendo por mim. Sempre deixando o like, sempre se inscrevendo no canal, ativando o sininho, compartilhando. Muito obrigado de coração, mano, de coração mesmo, rapaziada, obrigado. E é isso aí, tamo junto e é nóis, mano. Se vocês quiserem ver outros tipos de vídeo, mano, então, rapaziada, qualquer Polo aí que você for ver, sempre vai variar o preço de 20 a 28 mil. Depende o Polo que você vai pegar, depende a pessoa que você vai pegar, depende de onde você vai pegar também. Você pode achar Polo por 20 mil, excelente, cara, excelente, de verdade, assim como eu achei. Então é isso aí, rapaziada, espero que vocês tenham curtido. Tamo junto, é nóis, obrigado por tudo, mano, é nóis. Giving to the lesser fight, my body aches to be satisfied, my weakness comes and goes.